E pessoal, agora eu vou colocar o som da ecosport aqui, ó, pra vocês escutar. Let's rage! There's no going back. Ela tá com 2,15 da Bomber e 6,6. Falta. É um somzinho gostoso. A música é daqui de Perto, mas eu gosto. A única coisa boa, né? Que é daqui de Perto. Vai ter um somzão, hein? O veículo que eu tô andando é uma ecosport 2.0 16 válvulas. Um carro que anda, mas bebe pra caralho. Ele... Aqui vai estar na região da Sapopema aqui, né? Tá gostando Essa porcaria dessa merda desse... na fila que não vai andar de porra nenhuma, pessoal. Só vai ser mais um jeitinho do aparelho, porque a obra tá embargada. Mas... Nossa, esses farol demoram pra caralho, viu, mano? Ah, raiva. Ainda passou o farol vermelho? Não, como diz o Fabio da Hornet. Rápida. Motor bom. Deixa eu trocar aqui de faixa, já foi.